escolher o pai do outro. Olha a menina e bota a cintura. Olha lá, amor. É campeona, você! É a primeira vez. Para mim, agora, encantar o senhorzinho. Esta fica simplesinha. Só ali é que está. Obrigadinha. Está a fazer braços? Deitar aqui uns artistas, ó mimim. A minha boneca pensa melhor que eu. Eu nunca vi um trabalho mais. Trabalhei com ela. É uma aranha. Não é preciso isto. Já vai ter um lugar, sim. Mudar, mudar agora. Não temos que andar com o nosso gosto. Então já valeu a pena. Espaço, uma escada. Uma escada, fazendo aquelas escadas dos anciãos. Aquelas portas. Parece que um escalote. Falta cá a Clarice. Já fizeram. Eu agora tenho que fazer isso. É só para jogar as cartas? Antes não jogava. Olá. Quem quiser palhaço, venha aqui também. Não, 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 não. Olha, ali a Maria Helena ligou o interruptor do can e não pega. Então vamos lá ver. Por exemplo, aqui tenho dois risquinhos, né? Como vocês fizeram os desenhos. Agora molho a esponja, espremo e limpo. É porque agora vamos limpar, depois temos de raspar, depois temos de pintar outro de novo. Mas vai sair o que se foi primeiro. Sim. Depois ajudar a fazer
cor de bota? Amarela. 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 Está por... Aí por bota. Sem ver? Sem nunca ver. Vou enfiar a agulha. E agora? Quero ajuda. Ah, não é preciso estar enfiada, mas... Eu não estou a ter raça nenhuma aqui. Não, devagar. Não estou a ter raça nenhuma. Não sei como é que diz agora, enfiada. Para ver onde é que tu vais. Depois por isso é que deixamos só um bocadinho e depois tiramos os óculos. Só um carro. Já não é preciso. Se tivesse aqui estes coisinhos, não, já sobrará. A tua forma está apurada. Estamos muito animados, às vezes malandros e até mal criados. Disse isto por brincadeira, desculpem a minha expressão, pois somos todos amigos, não só hoje, mas em toda a ocasião. A voz está fazendo grito. A Isaac nos uniu e a cerâmica nos instruiu. E assim, com alegria, este trabalho se fazia. Salve os arruinos e os floreiros de 2014, José Timóteo Marques. Disse tudo, pronto. Agora quero mandar beijinhos para quem? Para o seu pessoal? Beijinhos para o meu filho. Mas primeiro para a minha mulher. Ah, não! A seguir os meus netinhos. Seja tudo o que Deus quiser. Uma maravilha.